Olá a todos, bem-vindos mais uma vez ao meu canal. Pois é, hoje o vídeo é sobre produtos terminados. Tenho tudo aqui no saquinho. Eu vou começar o vídeo para ele não ficar muito longo, apesar de não ser muitos produtos. Mas pronto. Para ser um videozinho curtinho para esvaziar ali a parte do stockzinho dos produtos terminados, né? Lá dos coisitos terminados, partezita. Para pôr lá mais, e então venho já mostrar aqui uma parte para não estar a ocupar espaço. E então vou começar por este shampoo. Terminei este shampoo da Pandene. Este é o shampoo purificante, é aquele shampoo transparente. Ele ainda tem aqui um bocadinho, só que eu não consigo tirar de maneira nenhuma. Não sei, por muito mais que eu exprimo isto, não sai. Pronto, gostei dele. É bom para a primeira lavagem. Terminei este shampoo da Oriflame. Acontece a mesma coisa, né? Tem ali um bocadinho. Ele era para cabelo fino. Ele era de Rosemary e qualquer coisa. E deve ser Mirti. É este aqui. Gostei dele, vou voltar a comprar quando ele estiver em promoção, principalmente aquelas promoções boas que eu gosto de os apanhar aí à volta de 3 euros e pouco, 2 euros e pouco. Terminei isto, pronto, isto foi terminado não num mês, atenção, isto foi em vários meses. Pronto, foi desde o último vídeo de produtos terminados. Terminei este shampoo anti-caspa. Odiei este da Amalfi. Odiei o shampoo anti-caspa da Amalfi. Secou-me o cabelo, não é? É assim, ele tirou a caspa. Realmente tirou a caspa. Fez o trabalhinho dele, só que secou-me o cabelo. Não, não gostei, não gostei. Não vou comprar. Não vou voltar a comprar por causa disso. Terminei este shampoo da Avon, Instant Repair 7 Keratin Power Technology. Gostei dele, amei mesmo este produto. Vou voltar a comprá-lo quando ele estiver em promoção. Terminei uma amostrinha de shampoo da Elvive. Eu adorei isto. Isto deu para duas vezes. Eu notei logo a diferença. Eu adorei isto. Vou voltar a comprar o tamanho full size, né? Obviamente não vou comprar amostras. Ah, lerda. Vou comprar o tamanho full size. Gostei mesmo deste produtinho. Terminei este gel de banho. Pronto, lá está. Eu deixo sempre o restinho que não consigo tirar. Não sei porquê. Eu por muito mais que eu ponha isto voltado ao contrário. Não. Sá. Não quer sair. Então não quer sair. Tumba. Vai-se embora. Já estou a comer cabelos. Vou voltar a comprá-lo quando estiver em promoção. Gostei imenso deste produto. Terminei umas toalhitas desmaquilhantes. Esta seta. Perdão. Aí eu fiquei rouca de repente, não sei porquê. Pétalos de rosa. Deve ser a marca. Pois chineses, gostei destas toalhitas. Vou voltar a comprá-las, obviamente. Agora, terminei com este Pack Wellness da Oriflame. Se ele faz efeito, provavelmente faz, mas como eu sou uma cabeça de arrela e esqueço-me de tudo, eu havia dias que esquecia-me de tomar o Pack Wellness. E provavelmente, pronto, provavelmente não, foi mesmo por causa disso que eu não senti grande efeito. Senti efeito, mas não o esperava, porque não tomava todos os dias àquela hora, não é? Então isto traz um multivita. Trazia? Traz. Caixa vazia, né? Podem ver, caixa vazia. E traz. Não traz nada. Pronto. Quando encheia. A caixa traz um multivitamínico.
um complexo de beleza e dois ômega 3. Pronto, este conhecido que está aqui é o multivitamínico, este é o complexo de beleza e os dois ômega 3. Eu vou tentar voltar a comprá-lo para tomar do princípio ao fim para ver se sinto algum efeito. Não senti porque tinha que ver se deveria tomar todos os dias e não tomava. Esqueci, pura e simplesmente. Tenho de pôr assim tipo aqueles sinais luminosos que há nos Estados Unidos a dizer motel. Eu tenho de pôr um sinal luminoso a apontar para aqui a dizer wellness, toma esta porra. E pronto, eu terminei duas coisinhas do projeto. Terminei duas coisas do projeto, terminei o cam de dança do projeto, já não tenho nadinha, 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 ainda bem, não fez alergia, não fez alergia, e terminei aqui com aí vou roxer este esta água micelar que eu usava como tónico. Terminei. Aleluia, já estou ali de volta do tónico. Estou quase a acabar shampoos. Estou quase a acabar BB Creams. E já ia mandando sei lá o que abaixo. Mas pronto. O vídeo está terminado. Espero que tenham gostado. Subscrevam o meu canal, se quiserem, obviamente. Deixem likes. Beijinhos. Até à próxima.